de quarantena mundial, junta cu carasma que é tempo para refletir. Famílias junta oração, no junta no converte a hora de não reconcilia. Associação Cabo Verdeano na Europa, que junta com imigrante, põe nos terra Cabo Verde. E as moças é disposição, e as jura nos amigos, nossa família, nos irmãos. Hospital duro cheio, mortes em comparação. No entra no 2021, cheio de desespero, com esperança na vitória. Minha Deus da homem inteligência, que a parte vacina, mundo que tem confiança. Uia, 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 uia. Para 2020, mundo sofre pesadelo. Fisicamente é trazedor de sofrimento, é deixa marcas e lágrimas, é põe todo mundo com o cabresto na rosto desinfetante na mão, é acaba com abraço e aperto de mão. Cima está falado, já estava escrevido na Eclesiastes capítulo 3, está ajudando a entender uma cada coisa tem esse tempo. Já não tinha tempo de abraça, é bem com tempo de afasta. Já não tinha tempo de rir, é bem com tempo de chorra. Já não tinha tempo de dança, é bem com tempo de lamenta. Já não tinha tempo de procura, é bem com tempo de pente. 2020, é molda teu coração, mas teu também nem por isso. É bem sem racismo, mas no jogo esse lado positivo. E aproxima famílias de dentro de um casa, é fazendo até tempo para companheiro. É dando tempo para não pensa e reflete. Para nos junta tudo que as pedras que nos lança contra nós irmãos. Para nos julga fora tudo o rancor. Para nos costura tudo que nos rasga contra nós irmãos. Para nos esquece ódio, para nos ama junto, para nos construir paz. Um descanso eterno para todos nós irmãos do mundo inteiro. Eterno Pai, eu tenho misericórdia de nós e do mundo inteiro.